mi tiene impression che tiene e fantasia ta biba na ruba ku osa e turiu di ruba ku ka bi studia lo che bin ruba back. Sì, claro, mi commenta bo isel talo bo che bin back con en per un hen ko dedica 4 pa 8 anni di subida da un studio pa bira un professional de un ramo eccetera. Not by being back su isla just like that. But a being back bo isla si un parte di sei grandi ta ku botin un incomen che è il livello che bocchierta per la professione che può esercire. E se abbiamo un esempio di gente che abbiamo un stage che abbiamo, non abbiamo bisogno di fare Aruba per sopra, non abbiamo, non solamente salari, ma non abbiamo perspectiva in Aruba per non crescere nella professione. Questo è un po' di questo lato. Lo qual da ora pensa come sai funzionario nan di web tagana scatti placa che tu ricone nan la trovi mi tabisa no sfunzi hus a war assi un due diligence un sondeo pro me qua iega ne sfunzi hus nan ta tin come un ai mei di studio di eccetera eccetera qua bini leg fast when in mark conform sa che te sfunzi hus ku botin sa che ta mark conform arriva gel dus no sta gana e se vuoi comparare no salario no ainda ku salario nan den exterior de mercado na mais grande, sim, sì, de mercado na holandês, essas que conhecem na ainda assim na mesa, nós não estamos ganhando na nível de mesmo profissão, né? De aí não. Pero salário só é um senhor que na está mais conforme. Então, a pergunta da queda, que te valor agrega para bini, com parachute, cai, anto obrigado rende de bisa, você aqui com nós, você tem um corta tanto, arriba gele, para sobra, rolando a bisa. E quindi di Holanda ta bisse nostra question è hobby forte da me passora me so se 2.6 governo hi ba Holanda va pone ding e we e LNT a che tamo va Holanda va pone ding ding e pacchetto con una bini cu la a vota Holanda ta pone sei arriva me claro ba firma algo bo me offrese a Holanda bisa ba firme bo tengo cumpli con ne che ndo sali da dupe a nos nos collega na nos professionale na ruba. E quem vai sair da dupla, on the long run, de Coquinana, da Pueblo de Aruba. Tem gente na web que tem 30 anos de serviço. Não traga 30 anos largo para chegar nesse salário que não tem hora que nana. Então, out of the blue, você cai com o parachute, com lei, caminho para o salário, você vai cortar tanto por cento para via de um LNT, ensoforce, que tu reconhece que nana. Então, como você vai crepe na hora? Ah, não, só, vamos trazer lei, não põe lei mesmo. Trove-me também arriba, que te valor agregado de lei aqui para Aruba? Não tem. É coquita com um capricho político, vou pôr a mele, que o Tabini põe, então, é capa de pandemia e é capa que está rolando bem com ele.